You got it. Oh, Jesus, what a mess. Okay, head back and talk to Ricky. Get my credits updated. Boozer, you up? This is Deke. Must be sleeping. Deke, why were you? Shit, sorry, man. I didn't mean to wake you. Brother, I've been working a shovel all day. Pass out as soon as I hit the bunk. What's going on? Just checking on you, brother. Just making sure that you didn't wander off on another midnight dance with a horde. Hey, don't worry about me. From the sound of it, you're the one out on a joyride. Hey, I gotta get some shut-eye. Talk later. Out. Thank you.
Hey, Ricky, here's Harp's bandana. What a mess. Yep, that's what I said. Thanks, Deke. I'll let Dan's people know. Oi, mano, tá me ouvindo? Tá, vamos ver, eu tenho uma missão pra fazer. Nossa, tem que vir aqui nesse lugar aqui, ó. Bem longe. Tô com minha gasolina quase acabando. Preciso esperar. Preciso botar a gasolina na minha moto. Tá à noite, repara, tem um monte de zumbi na rua. Ó. Consegui aqui lá na frente, vamos lá. Olha, eu ouvi tiro, ó. Tem gente dando tiro por aí. Não acho que não é uma ilha, não. Ó, tem zumbi lá, ó. Eu preciso matar aquele zumbi pra poder baixar minha moto. Should look for fuel. Here we go. Good. Oh. Come on. Às vezes tem uns caras que fazem uma emboscada pra você, pra te pegar. Às vezes escuta tiro que vai salvar uma pessoa. Aí pode botar a pessoa Ah, sempre com delay, né? Botar a pessoa sugerir ela pra um acampamento, entendeu? É propriamente sugerir ela, ela vai ganhando respeito pra aquele acampamento. Mais pessoas tu manda pra lá, mais respeito ganha. Acho que um delay. Nossa, um zumbi. Tem um zumbi. Vou matar um zumbizinho aqui pra ver. Não, pior que não acabou ainda, sabe? A gasolina de nenhum posto. Acho que não acaba, não. Coisa de videogame, né? Opa! Acho que é uma horda de zumbi. Ó lá. É uma horda, tá vendo? Me viram. Virou uma bomba ali. Uma granada. Agora corre, negão. Cadê a horda? Olha lá.
Eles correm, eles são terríveis. Tinha que enfrentar as hordas, sabe? É o objetivo do jogo, matar as hordas. Só que eu preciso ter level 3 de confiança num acampamento. Aí com level 3 eu consigo pra matar umas mais fortes, sabe? Que agora eu não consigo level 3 em nenhuma delas. Nenhum acampamento. Tem aquele carro ali. Ah. Esse cara aqui é inimigo? Mataram o cara tá no carro, não consigo tomar o cara. Tá meio estranho. Whatever. É, eles parecem iguais, né? Porque tem muito, né? Eu acho que seria muito difícil de fazer. Tem umas mulheres, de vez em quando parece umas mulheres, de mulher. Tá, aqui. Acho que tem gasolina, tem. Então eu vou ter que consertar minha moto toda estregada. Consertar ela. Let's go. Isso, agora eu vou pegar aqui o petrol, a gasolina. Here we go. Vou botar mais gasolina. Good. Isso, ficar assim pra lá. Vamos entrar no túnel. Esse túnel aqui eu já limpei. Ele tava todo cheio de zumbi, mas às vezes aparece um zumbizinho. Olha lá. Se eu uso muito minha moto pra atropelar zumbi, ela vai quebrando. Quantos zumbis mesmo? É muito zumbis. Deacon St. John, this is Lost Lake, come in. Yeah, Mike, this is Deke. I heard you track down Mark. I was hoping you'd bring him in. Fine. Well, sorry, Mike. He, let's say the Swarmers had other ideas about that. Oh, shit. Ricky didn't tell me that. Mark wasn't the kind of man. I guess not. But then I guess Dan Lane didn't deserve to get shot in the back either. Point well taken. See you, Deke. Iron Mike out. Oh, what the hell happened here? I wonder if they left anything worth the effort. Tem um motoqueiro por aí, tu ouviu o barulho da moto? Logs. Tá bem quietinho. E os lobos vão atacar os zumbis. Os zumbis vão atacar os lobos. Então, não tem história desse vírus, não fala até agora.
que aconteceu. Eles estão tentando estudar, sabe? Eles seguem uns caras do laboratório que de vez em quando desaparecem. Tá aquele lobo ali. Que eu pego carne do lobo. Oh, mais um lobo. Toma. Okay, here we go. E a carne de lobo eu consigo vender nos acampamentos como comida, sabe? Deixa eu receber um amigo meu no WhatsApp que tá me pegando coisa. Uma coisa aqui. Tem uns caras de laboratório que ele tenta examinar, sabe? Que ele tá tentando, tá descobrindo. Os caras estão tentando investigar o que acontece com os vírus, sabe? Mas porque a mulher dele tava com um desses caras, a mulher dele quando desapareceu, tava com um desses caras. É muito zumbi, gente, tá? Eu não tô ouvindo, cheguei no lugar. Tem muito zumbi aqui, meu Deus do céu. Deixa eu ver se tem mais algum zumbi. Tem que pegar um tubo de. Ele tinha uma esposa, ele tinha uma esposa. Mas aí a esposa dele desapareceu. Porque estavam, tipo, rascado. Não, eles estavam buscando. Ela tava machucada, ela tinha levado uma facada. E aí tinha um helicóptero em cima de um prédio. Aí ele foi no helicóptero. Só que tava ele, o amigo dele e a mulher. E o amigo dele ia morrer também, tava muito doente o amigo dele. Aí ele pegou e ficou com o amigo e deixou a mulher dele no helicóptero. Depois ele encontrou o helicóptero todo destruído. No chão, queimado, explodiu. Só que ele viu o nome do cara, do cientista que tava com a mulher dele. E aí ele encontrou esse cara de volta. Então ele tá tentando fazer uns serviços pra esse cara. Esse cara tá investigando os negócios, tal de O'Brien. Pra descobrir sobre a mulher dele. Se ela tá viva ou não. Porque ele acha que ela tá viva agora. Ela tem uma chance de ela estar viva. Mas durante 2 anos que já se passaram, desde o apocalipse começar, ele acha que ela tá morta. 2 anos achando que ela tá morta. Eu vou lá ver minha comida que tá. Tá cheirando, deixa eu ver, rapidinho. Ai. Só não posso deixar queimar, né? Tá com cheiro bom minha comida. Acho que tá pronto. Eu vou tirar aqui. Ligar o forno. Vou ter que comer. Meu Deus do céu, que horas são? Eu tenho que trabalhar hoje à tarde pro caminhão. Meu amigo pediu ajuda. São meio-dia e 7. Então, meio-dia e 20 eu vou jogar. Esse meu amigo pediu ajuda pra fazer hoje sábado, sabe? Eu vou ajudar ele. Tá afim de pessoas pra trabalhar. E aí, esse meu amigo, ele foi capturado depois pelaquela religião maluca. E eles queimaram o braço dele. E aí o braço dele infeccionou, tiveram que cortar o braço dele. Ele tá em depressão agora, esse amigo dele. E ele tá buscando umas ferramentas pra colocar no braço do amigo dele, tipo uma blade.
pra ver ele ver se fica mais felizinho. Opa, tô ouvindo barulho de gente aqui. Zumbi aqui dentro dessa casa. Aqui, ó. Uma criança zumbi, ó. Tem criança zumbi nesse jogo. Acabei de matar a criança zumbi. Isso, ele tá assim, é. Isso mesmo. Tá, onde é que eu tenho que ir agora? Aqui será? Vou deixar uma faca para colocar no braço do meu amigo. Umas pegadas aqui, ó. Ah, aqui, ó. Here we go. Um cantinho. Need some scrap. E agora tem que fazer o quê? Não sei. Meu Deus. Olá. Wandering drifters, oh god. What are you waiting to jump me? Shit, gotta move. Tem uns caras querendo me roubar. Eu acho que tem que pegar minha moto. Pegar minha moto e dar o fora daqui. Pegar scraps. Então tá, então eu vou abrir aqui o carro. Ó, aí eu pego scraps. This ought to be enough. Pronto. Now I just gotta get all this crap back to Ricky. I'll come back here and finish burning this infestation zone later. Não parece uma ilha. Isso aqui não é água. Isso aqui é só as montanhas. É tipo o limite do jogo, sabe? É onde o jogo quer que eu vá, mas não é a ilha, não. Não é uma ilha.
Pode ficar pelo outro. Talvez. Vai pro outro. Tem um negócio pra procurar aqui, ó. O corpo. Um outro túnel, que é um cercado de montanhas, tá vendo? Esse lugar que eu tô. Tem muitos, então tem esses túneis aqui, então ele tá meio que... Eles limitam o jogo desse jeito. Pra não poder sair por aí, né? Chegar em todo lugar dos Estados Unidos. Dentro do jogo. Tem alguma coisa aqui. Esse túnel. Não sei se é zumbi ou se é gente. É zumbi. Então tá bom. Vou pegar a motinha. Vou atropelar ele. Só passar perto. Eu acho que é mais morda. Dentro do trem. Deixa eu ver. É morda dentro do trem. Nossa, velho. Eu vou me largar daqui que nem a moto. Vou chamar ele. Muita ordem nesse jogo, tem que matar as ordens. Ai, a mulher que grita. Tem um zumbi que grita. É porque quando chega dia, eles não gostam da luz do sol, então eles se escondem em toca, em caverna, sabe? E dentro de fábrica, das casas, eles querem se esconder. Ixi, bati minha moto. Ó, tem uns pontos azuis, são os pontos de interesse, porque eu tô conseguindo alguma coisa. Com interrogação azul, aí eu vou lá ver, vamos ver. Nessa serralheria aqui. Essa serralheria aqui não é a serralheria da... Ó... Tá matando zumbi, ó. São malvadas, pessoas malvadas. Pessoas de mal. Estão atacando zumbis. Vou pegar eles prevenidos. Killing freaks, doing something right for a change. Se eu fizer muito barulho, eles vão me ouvir. Tem que andar bem devagarinho. Já era. Então é legal nesse jogo que você pode usar os zumbis como arma, sabe? Como estratégia da tua
como estratégia? Pô, tinha bastante zumbi aqui, tá? Eles mataram bastante zumbis, cara. Bastante. Cada zumbi que eu passo por cima, que eles estão mortos, eu pego a orelha deles, que eu troco por recompensa nos acampamentos. Como, vira tipo dinheiro pra mim. Pronto. O zumbi que grita, a primeira coisa que ele faz, ele chama mais zumbis e ele deixa você atordoado. Aí você perde um pouco da tua visão. Ó, tem zumbi pra cá. Deixa eu ver onde que eu tô. Cara, eu acho que aqui... Você acha que tem uma horda aqui perto? É legal, né? Moeda orelha. As orelhas. Tudo que eu tô pra eles me dá crédito de acampamento. Tipo, se eu levo carne pra eles, eu ganho crédito. Eu levo frutas. É, bem parecido com o Last of Us. Isso aqui também eu achei. Aí as ruas estão bloqueadas, aí eles fizeram uns desvios na floresta, sabe? Bem legal. Opa! Ó. Droga! Eu vi alguém pedindo ajuda. Tu não viu? Alguém falando help. Olha aqui, ó, o que eles fizeram pra mim, ó, tá vendo? Ó, se eu pudesse ficar a bota aqui direto, ó, ia cair, ó. O cara com a corda, ó, pra me derrubar. Meio engraçado. Aí quando tá chovendo, ventando, alguma coisa assim, eu... Faz menos barulho, entendeu? Faz menos barulho. Quer dizer, faz barulho, mas eles não me escutam, na verdade, né? E a minha coisa quase quebrando. Vou ter que reparar aqui, ó. Pronto. Ah, vou ter que pegar mais scraps. Não fiz uma boa ideia fazer isso. Eu usei os scraps metals pra recuperar minha arma, meu machado. Agora eu tenho que pegar mais scraps. Vou achar mais scraps. Droga. Saco. Tá prontinho pra ir.
Mais três. Pronto. Opa. Agora vambora. Melhor tem distrações. Murderers and thieves, the lot of you. How many people you killed today, huh? Who's out there? Man! Talvez esse cara. Vem cá. Como que vai? É, deu pau no jogo, era pra eu conversar com ele. Tudo bem. Peraí. É que deu pau no jogo, ele ia agradecer. Ele ia me agradecer, ele ia pedir ajuda. Tudo bem. Ó, nossa. Aconteceu tudo agora, a Marga tá assistindo. O meu acampamento tá sofrendo ataque. Sob ataque. Aqui tem um acampamento. I worked at the Humane Society. I was small. Bom, agora vamos ver a historinha. Hey. Hey. I got those parts that you were asked for. Oh, great. Well, check back in a few. I'll see what I can do. Yeah. Ricky. Thanks. Yeah. Boozer's one of us now. Oh.
Ó, essa mulher aqui, ela me dá os trabalhos, ó. Ela é a Ricky. Não tem nenhum job available. Esse aqui é o mecânico da minha moto. Posso colocar, arrumar aqui o motor, botar um escape que faz menos barulho para atrair menos zumbi. Posso colocar mais bags na minha moto para carregar mais munição, aumentar o tanque para ser mais eficiente, botar mais proteção de metal para ser mais resistente contra o zumbi. Posso dar uma suspensão melhor, colocar nitro, arrumar pneu. Tá o pneu melhorzinho e o garfo da moto, né? E posso também trocar assim, o visual dela. Posso trocar aqui a luz. Essa luz aqui é legal, hein? Essa luz aqui eu achei mais legal. Aqui mais roda mais louca. Ah, minha roda é legal. Exaustor mais legal. Algumas coisas aumentam a durabilidade da moto. Não, que feio. Freio melhor. What else can I get you? Botar um paralama. That's a good piece. Nice and sturdy. Pronto. Eu posso pintar ela. Tá vendo? Mas eu gosto dela de preta porque faz mais sentido. Tá toda preta. Pretona. Os decoques eu posso mudar também. Aqui de radiação. Se tivesse um de biohazard, eu colocava. Mas acho que eles têm que pagar direito autorais pra colocar biohazard. Whatever. Aí, vamos ver o que mais eu posso te mostrar. Aqui, ó. São os bounties, são as recompensas que eu ganho, ó. Eu matei 50 zumbis, ó. Ó, vendo tudo. Aqui é daquelas que, zumbi criança. Aqui do zumbi que grita. Não, tem 7.500 de dinheiro. Não quer dizer que necessariamente são orelhas. São orelhas. Eu ganho dinheiro também fazendo trabalho pra eles. Ai, que mágica eu tenho aqui. Eu tenho uma caixa no meu caminho. Tem aqui as armas, posso comprar. Essa guria gosta de mim. Blair, you are looking fine today. Ó. Só que eu não posso carregar muita arma ao mesmo tempo, então... Sabe, então pra mim nem adianta eu comprar muita arma, porque eu posso carregar só 3 armas, então... Eu gosto das armas que estou usando agora. Aí tem aqui a cozinha. Que é onde eu vendo as carnes de lobo, de urso, de veado que eu mato. Ó, tem um carne de urso. Aí eu ganhei lá trust, ó, ganhei 31 de trust. Carne de lobo, ganhei 60 de trust. Tem aqui, ó, herbs. Ok, aqui é berries e mushrooms. Ó, aí eu vou ganhando trust. Do acampamento. E aqui no lugar de dormir é a enfermaria onde tava meu amigo. Opa, desculpa aí, gente. O que é isso aqui? Ah, a mulher do Boozer que perdeu. Ó, aí eu posso dormir. O que é isso aqui? You two were always so close. Yeah, you really were like a brother and sister. Umas fotinhas, não sabia que tinha. Aqui. Eu posso dormir. Se eu quiser, tipo assim, ah, quero jogar só durante o dia. Posso toda noite vir aqui dormir. Entendeu? Agora eu vou pegar minha moto. Aí eu tô com a minha próxima missão agora. Veja aqui. Deixa eu ver esse mapa. Ó, tem esse acampamento aqui, ó. Que é o da Hot Springs. Que a mulher aqui, ela faz pessoas trabalharem forçado. Aí aqui tem outro acampamento que é o do Copland, que é um acampamento no meio da floresta, bem precário. E esse aqui é o melhor acampamento, esse acampamento que eu tô agora é o melhor acampamento de todos até agora, que é esse daqui, ó, que é o do Iron Mike. Que é o mais equipado, sabe? Tem fazenda e tal, tudo. Só que... Também é bem precário, não tem nada muito...
Agora eu vou fazer o quê? Vou salvar o jogo. Não sei o que eu vou fazer, não apareceu nenhuma missão pra mim. Vamos ver aqui. Vamos ver a missão. A missão fica piscando. Não tem nenhuma missão. Então eu vou lá na fazenda, ver se eu encontro meu amigo na fazenda. Aí já passei essa moto. Depois eu vou almoçar. Que horas são, cara? 1h40 tem que sair. E trabalhar. Hey Deke, you there? I've got Boozer's new prosthetic ready. I asked Addy to find him and send him over. Great. Great, Ricky. I'll be right there. Deke out. Ó, ela fez o braço do meu amigo, ela voltar. Meu braço do meu amigo. Ela fez de novo. Olha a fog agora. Got someone at the gate. Open the gate. I know him. Need a couple of guys came by the nest 3 weeks back. Aqui na enfermaria. Tem enfermaria. Screamer? Let me tell you. They call him that for a reason. Brought down a damn horde on us. Had to run for our lives. Cadê? Eu, hein? Meu Deus do céu. Ah, tem que falar com a Rick. Vamos lá, falar com a Rick. Aqui, ó. Não, esse jogo foi um dos melhores jogos de zumbi que eu já vi, assim. De... Ok. Ó. Ok, got it. Let me secure it in, ok? There you go, that's better. Ok. Hey, brother. Look what Ricky did. What? Made me a new toy. Oh, it was all Deacon. Oh, that's really, really cool, Boozer. Hey, I could have been one of those three goddamn musketeers. On guard, you fucking ripper. Pretty cool. Oh, hey. Jesus. Whoa, whoa, whoa. Oh, maybe this wasn't that good of an idea? Yeah, damn it. Okay. Ele tava em depressão. Porque ele andava de moto comigo, esse cara, no começo do jogo. Alguém mais skill point, vamos ver, vou botar agora nos tiros, que eu tenho que melhorar os meus tiros. Hiperfocus. Vou abrir o Tire 2. Tem mais um ponto de skill. Deixa eu ver. Ability to reload range weapons while sprinting. Significantly reduce the range. Weapon recoil. Significantly increase crossbow bolt damage. Não, quero isso aqui, ó. Carregar a arma enquanto corre. Um pouquíssima gasolina na minha moto. Devia ter gasolina aqui, né? Deve ter algum lugar. Não sei aonde. Acampamento aqui. Ai, mano, daqui a pouco tem que almoçar. Hold on. O'Brien. O'Brien, I'm sick of doing your dirty work. You got news for me or not? Yeah, I mean, yes, I have news. Well, then what is it? I need you to do one last job. Were you listening to what I was just saying?
I'm done with this. One more job, then I'll meet you in person, show you what I got. Forget it. Her middle name. It was Irene, right? Sarah Irene Whitaker. It's on her admission form. One last job. Ali, ó, Sarah, eu fiz com você de tatuagem. O nome da mulher aí, Sarah. Hey. Hey. You're headed somewhere in a hurry? Yeah. You remember that Nero bastard I told you about, O'Brien? Well, it looks like he's got some news for me, but I gotta do one last job for him first. Yeah. Okay. You should come with me. Yeah? Nah, Skizzle's got me on farm duty, feeding the world one shitty weed at a time. Fuck Skizzle, I'll drop you off right afterward. When's the last time you saw a helicopter? I'll tell him he twisted my arm. Never gets old, does it? Ó, vou chegar lá e vou desligar, tá, mano? Where are we headed? Over toward Malakwa Lake. You know where that is? Yeah, it's just north of the Rogue Tunnel off Waldo Road. So what are we doing there? The Nero chopper's gonna be on the ground doing whatever the hell it is that they do. O'Brien wants me to see what they're up to. So O'Brien, he's ele já era falado com o motoqueiro, né? Collar, handler. Ele já era motoqueiro antes. Pra gente cobrir uma foto. Just asking. Seems like he tells you to jump, you ask how high. It's not how it is. So how you holding up? Not bad. It's been worse, you know. I actually don't mind working the farm, pulling weeds and shit. Reminds me of when I was a kid. I used to go out to my uncle's farm out at by Adrian on the Idaho border. Spend summers working the beet fields. Yeah, a little dirt bike I tooled around on. That's where I learned to ride. If you're not careful, I'm gonna start calling you Farmer Bill. When we get to that site, stay close. Whatever happens, don't let him see you. They can get a little trigger happy. Okay, okay, got it. Stay down, keep my mouth shut, don't get us killed. Hey, thanks for bringing me along, Deke. It's good to get out again. Even riding bitch, you know? Yeah. Okay, stay close. Right behind you. Hey, let me know when the LZ is locked down. Yeah. Standing by. There it is. Jesus. Never thought I'd see one of those again. Here I am. All right, now watch. Soldiers come out first, they secure the LZ. Then their boy genius. Researcher, scientist, whatever the hell. He comes out and he looks around. Do what? Whatever science shit they're doing out here. How the hell would I know? Sound off, people. I'm good. Clear over here. Okay, wait here. Now, we're picking up scat samples. You mean shit? Yes. Freak shit? Yes. So,
out here in the middle of nowhere, so you can pick up freak shit. Precisely. Okay. Enough said. Field note 2102. After analysis of scat samples from zones 2, 3, and 4B, there is clear evidence of Claytonia perfoliata. What's that? Commonly known as miner's lettuce. Please don't interrupt. As well as medicinal berries from Juniperus communis. So, why do we care? Why do we care? Because it means the freaks are... Me perdi. Me perdi. Eu fiquei longe demais do cara. Perdi. Então tá, mano. Eu vou parar, vou começar a trabalhar, tá? Beijo. Vou terminar aqui.